Olha, tá acabando. O saco já tá sem bola, a bola tá sem saco. G47. Aí o doutor começou a ficar apaixonado, aí começava a pesquisar, mas ele saía. Vai ou não vai? Vai demorar. É, tá cheio já. Lembrei! Esse tá de licença. Sai do balão lá não? Mão na besta da garrafa. Oi? Não, eu tô filmando eles em... Olha lá, pai, subindo. Olha o balãozão. Murilo! Olha lá o balão. Olha lá o balão, onde sai. Puxa, balão. Aqui, ó. Sabe esse aqui? Olha o Brude. Só o Maria que foi embora, hein? Aí eu gravo tudo. Daqui a pouco mais, ó. Se der.